Eu sempre costumo dizer que a espiritualidade é sábia, né? E vou continuar dizendo isso aí, acho que até o último dia da minha vida. Por quê? Você às vezes se programa para ir para um lugar, de repente você se vê indo para outro lugar. Ela vai te guiando e te levando, né? E o que eu digo sempre também, o telefone sempre toca de lá para cá e não daqui para lá. Hoje a gente chegou aqui num local, estamos com autorização, né? Aqui mora uma pessoa que cuida aqui do lugar. E nós vamos conhecer hoje uma casa de 50 anos, né? Um pouco mais de 50 anos aí. E eu falo para vocês que essa casa é um mistério, né? Então, eu convido vocês, para quem não me conhece, eu sou Anderson, tô com o Rafa. E aí, galera, tudo bem com vocês? E essa é a nossa visão paranormal de hoje, né? Tentar ajudar e auxiliar espíritos que tem aqui, que estão aqui precisando de ajuda. Vamos lá? Vamos lá. Lembrando que a gente tá com muito respeito. Essa casa aqui, pessoal. Pedimos licença, né? Pra tá... Vamos até ali um pouquinho ali, ó. Vamos no fundo pra ver. É. Lembrando que a gente tá com respeito, não mexemos em nada. Simplesmente, né, fazemos o nosso trabalho aí, tentando encaminhar esses irmãos que, porventura, estão aqui precisando de auxílio. Está num sítio e, como toda casa, né, tem sua energia, né, tudo é energia, tudo fica aí impregnado, né, nas paredes. E vamos ver o que que essa casa nos conta aí, a sua história. Vamos lá, vamos entrar. Lá. Uma casa até grande, né, Rafa? Grande, uma casa espaçosa. A frequência energética da casa está muito, mas muito baixa. É, você já pode adiantar também o que, que vai encontrar lá, que a casa está um pouquinho bagunçada, né? Isso, um pouquinho, né? É um pouquinho. Agora dá para ver lá dentro. Aqui é uma casa bem típica de tudo, do jeito, né, que os espíritos de baixa intensidade aí, né, os espíritos que estão num escalão mais baixo gostam. Eu tava até conversando com o Anderson falou que eles gostam aí, né, quanto mais bagunça melhor, e aqui eles estão bem servidos. Licença, eu confesso para vocês que eu já comecei a sentir, né, a vibração tá muito baixa. Aqui é uma sala grande. Pessoal, eu vou ter um pouco de cuidado, tá? Porque eu tenho muito medo de cobra. E pode ser, né? A gente foi até alertado aqui pela pessoa que toma conta do lugar, que possa ter aqui dentro, né? Pelo fato de ter muita coisa aqui dentro da casa. Como vocês podem ver, tá muita coisa fora do lugar, bagunçado. É uma casa de 50 anos, segundo o que o senhor me passou. Já faz muito tempo que ninguém vem e entra aqui dentro, né, Rafa? Já, ele falou que tá abandonada faz muito tempo. Bem bagunçadinha. Eu liguei o K2 aqui, ó, e o K2 já tá dando sinal, ó, laranja. Eu já sinto também a presença de espírito aqui. É uma presença muito forte. Você vai mostrar esses cômodos aqui? Vou. Vai tentar, né? Porque... eu vou até onde eu conseguir. Tá difícil, né? Vamos dar uma olhada aqui. Sempre prestando atenção no chão, viu, Rafa? Uhum. Olha, o K2 não para, ó. Já deu vermelho. Indica também a presença de entidade aqui no local. Opa!
Que foi? Tá mexendo aqui, cara. Eu ouvi um barulho, achei que fosse você. Não, eu tô bem quietinho aqui, pai. Aqui, ó. Ó, eu tô parado, ó. Tô vendo. Parado, com as mãos ocupadas. Agora foi atrás de você aí, nessa máquina de costura. Olha que meu bracinho aqui já tá, ó. Olha só. Olha aqui o K2, ó. Olha, tá ele arrepiado. Tá muito próximo aqui, tá? Ó, K2 não para, laranja, ó, toda hora. É, tá dando bastante sinal. Tá. Olha só, sinal. Ó, vai até no laranja. Já chega, já deu vermelho também, viu? Já. Você quer voltar aí? Eu vou mostrar aqui. Que não deu tempo. Deve ser um quarto ali, né, Rafa? Aham. É. Não dá pra pisar aqui nesse chão não, porque tem muita roupa, pode ter cobra escondida embaixo. O caseiro alertou a gente, falou que tem muita cobra nessa região aqui. Então nós estamos tomando cuidado extra hoje. Verdade, pessoal. A gente já tá aqui uma certa Olha hora. aqui tá mais bagunçadinho ainda. Certa hora da noite. Vamos ver aqui. Tá mostrando para vocês o que virou essa casa, né? Vamos ter a cozinha aqui, Rafa? Vamos. Aqui, bem antigo, a máquina de costura. Bem antigona. Caraca! Foi. Muita bagunça, cara. Aí você vai andando, a energia vai. Olha isso, cara. Você conta com alguém e as pessoas não acreditam, né? Tá bem bagunçadão. Uma casa de mais de 50 anos. E o senhor diz que faz muito tempo que ninguém entra aqui, né? Após a morte aí do dono da residência. E a gente conseguiu hoje, com muito custo, né? Essa autorização para estar aqui. Fazendo essa investigação para vocês, gente. Eu confesso para vocês que é um dos lugares mais tenso que eu já vim, por conta de energia e também medo de cobra, de bicho aqui. Porque é feio, hein? É. Olha, Rafa, esses armários, né? Bem antigos, antigo, né? Antigo mesmo, essa aí da. Eles estão se despencando nos ali. Anos 60, 50. Sozinho, né? Bem antigão. Eu vou perguntar, cara, primeiro. Daqui a pouquinho eu já vou olhar o espelho. Olá, boa noite. Em quantos espíritos vocês estão aqui? Conseguiu entender, Rafa? Um pouco só, falou, nós não vamos sair, mas número não entendi não. Cara. Vocês estão apegados aqui a essa casa, a esse lugar? Isso. Apegados. Mas tem muita coisa aqui, vocês não querem se desprender, não querem se desfazer de nada que tá aqui? Não, você ouviu? Falou não. O K2, ele apontou para mim aqui, esse aparelho que eu tenho aqui na minha mão, ele deu vermelho, me apontando que tem entidade aqui também. Existe mesmo entidade aqui no local? Existe, falou bem nítido. Baixo, mas olha, nítido. Escutou atrás de mim aqui? Uhum. Nossa. E você pode me dizer qual é a entidade que tá aqui? Você vai ver, isso mesmo. Certo. Bom, pessoal, eu trago o espelho, né? Vocês me pedem muito que eu trabalhe aí com o espelho. E o espelho também me ajuda muito na minha visão. E é o que eu vou tentar aí. É ver, porque a energia da casa está muito baixa, né? Já estou sentindo, está me trancando aqui a respiração.
É, o espelho mostra algumas coisas que o Spirit Box não fala, né? É, e também depois o Spirit Box talvez possa estar confirmando aí pra gente, né? Então eu vou tentar aqui através do espelho, porque é uma casa muito confusa, por tanta desorganização, tudo isso conta, tá, gente? Tudo isso conta. Então é uma casa muito confusa e aonde você vê um apego muito grande, né? Um acúmulo de energia, uma energia densa, uma energia parada, uma energia que vai fechando tudo, sabe? Olha, eu vou sentindo essa energia. Você vê tristeza, você sente essa tristeza, você consegue sentir mesmo na pele um mal-estar, né, por estar aqui dentro disso tudo. E você vê, né, que tem espíritos, tá? Existe um senhor realmente que talvez seja o dono daqui, tá? E existe uma família aqui, mas é uma família que não é agora, talvez não seja essa geração do, como que eu digo, Rafa, a primeira geração do homem, como é que fala? É, primeira geração dele, depois, né, da casa, primeira geração nascida depois dele. É uma família que já vem já de lá atrás, tá? Talvez venha lá dos pais, do pai dele, alguma coisa assim. É mais ou menos assim que. Como que eu falaria em termos de geração? Segunda geração. Olha, dá para ver que tem uma família aqui, tá? São pessoas muito apegadas, espíritos que foram muito, né, em vida, muito apegadas às coisas. Tem senhoras. Que aparece aqui para mim, moça, tá? E, espírito que cometeu suicídio também eu consigo já ver aqui. Cara, é uma energia que vai tomando conta assim de você muito grande. Essa é uma família oriental, tá? É uma família japonesa. Dá para ver muito nisso aqui, mas tem suicídio, tá? Alguém tirou a vida aí com uma bala na cabeça. Vocês poderiam me responder quem é esse senhor que tirou a vida com uma bala na cabeça? É o meu avô, entendi. Cara, olha. Nossa, cara, é difícil fazer essa casa, viu, Rafa? E faz tempo que isso aconteceu? Faz tempo, isso mesmo. É, o Anderson falou, você confirmou que era o seu avô, esse que tirou a sua vida. É, você pode falar pra gente por que que ele fez isso? Não entendi, não. Eu vejo muito apego a tudo. Quem que era apegado a tudo isso? Saio. Tem espíritos, né, querendo que a gente saia realmente, dá para ver aqui. Espíritos que já viveram aqui, tem entidades também que não está aceitando a nossa presença aqui, justamente por conta desse apego. Eu vejo muito, sinto muito, muita tristeza, como eu disse, mas também sinto muito ódio aqui no local, sabe? Uma coisa ruim, uma energia muito ruim. Vocês não querem que a gente fique aqui? Mas a gente está aqui para ajudar, para auxiliar vocês, né? Nós vamos fazer uma oração. Vocês têm algum espírito aqui que queira passar para um plano espiritual que aceita as orações? Tem eu, né? Falou. Quem é Elcio? Entendeu? Não. Tem algum espírito por nome de Elcio aqui? Tem sim. Tava lá na área. Esse Elcio, ele é da família ou ele é de fora? Família. Cara, tá muito forte, olha. Esse Elcio é que você falou, é o seu avô? Não,
Eu já falei pra você. Eu acho que não é, porque o Elcio, ele é um rapaz mais novo. Ah, tá. Você entendeu? E a pessoa que eu vi dando um tiro na cabeça, já é um senhor, já bem mais velho. O espelho mostra aqui pra mim. Esse que ela falou, que é o avô dela, né? Muitas brigas, tá? Assim, muita... tipo, uma família que viveu uma ignorância, que viveu muitas brigas. Mas eu vejo o apego, né? Um apego muito grande. Esse senhor não quer que a gente fique aqui. Existe um senhor aqui. Vamos dar uma andadinha pra cá, Rafa? Vamos. Eu preciso me mover um pouco, sair da onde eu tô. Eu tô num acúmulo de energia muito pesado aqui. Mostrar aqui que eu não mostrei pra eles. Tem esse... uma lavanderia aqui. Cara de Deus. Eu acho que tá bem pesado lá na sala também, né? Tá em todo qualquer lugar, cara. É. Vocês... podem me dizer para mim o ano que vocês, que algum de vocês se desencarnou? Falou bem baixinho, né? Fala ou para. É, mas eu não entendi nenhum número também, não. Podem me dizer o ano que vocês se desencarnaram, algum de vocês? Não. Tem uma moça falando bem baixinho, né? Tem uma moça falando. Mas eu não entendi nenhuma data, não, você entendeu? Não, eu vejo que eles são muito desconfiados. Talvez eles foram muito desconfiados em vidas, porque aqui eles... parece que agora, assim, sabe, assim, eles não querem a comunicação. Cara, é demais você ver aqui, me aparece toda hora essa cena do homem atirando na cabeça. Esse homem faz... vocês têm a data? Nossa, desculpa, fez barulho aqui nesse armário. Nossa, me arrepiei todo. Caramba. É uma senhora que tá aí, ó. É uma... desculpa. Como é o nome dessa senhora que tá mexendo no armário? Pode me falar? Entendi, Helena. Essa senhora, ela morou aqui? Tá precisando de ajuda? Percebeu que eles já pararam, já? Já, fala um pouquinho. Não, já não estão mais comunicando como antes, né? Esse é o nome correto, é que eu entendi, a senhora Helena? Ai, cara, que energia. Entendi isso mesmo, ela ali, ó. Não, eu consigo ver pelo espelho como se a casa estivesse em plena atividade, você entendeu? Uhum. E tudo do jeito que está aqui foi basicamente vivido em vida, né? Eles não importavam muito com as coisas, entendeu? Eles importavam e tem, então eles tinham muito apego, mas dá para ver, tá? Eu vejo mais ou menos aqui umas 6 a 7 pessoas andando e transitando. Vejo moça, vejo rapazes, vejo senhor aqui, tem um senhor, ó. Mas o que mais me aparece aqui é a cena de um senhor, né, dando um tiro na cabeça. Eu posso fazer a oração para vocês? Eu entendi falar sim, depois sim de novo, e a senhora falou para mim não. Tem espíritos ainda que não estão preparados, né? De vocês que não estão preparados para se desprender daqui? Você tá escutando como se tivesse alguém roncando? Tô. O que que é isso? O que que será que é isso? Você chegou a escutar? Eu escutei, mas o que que é? É como se alguém estivesse dormindo. Cara, olha, eu tô muito...
Eu escutei o barulho. Talvez seja um dos lugares... Olha, eu já passei por lugares mais difíceis, sabe? Eu escutei alguém roncando aqui. Tem algum espírito aqui fazendo, emitindo esse som? Tem de falar atrás. Atrás, olha, lá. Cara, eu não consigo ficar sem um minuto sem me arrepiar, sem sentir. Agora eu comecei a sentir um frio. Um frio, como se tivesse, sabe, mudado mesmo o clima. Deixa eu pegar o K2 aqui também. Não, aqui, então, só você, eu não tô sentindo frio, tô, não. Sentindo, pra mim eu tava tá... transpirando agora há pouco, já comecei a sentir frio. A casa, ela é bem fechada. Cara, que energia. Passou alguma coisa ali, Rafa, perto daquela porta. Parece que ter sido um vulto. Ó, oh, tá escutando alguém? Aham, uhum. Escutei de novo. Depois vocês tentam, pessoal, colocar o fone e ficar bem quietinho pra ver se vocês conseguem escutar. Eu escutei um barulho aqui atrás de você também, nessa lavanderia aqui, um barulho. Tem bastante espírito e eles estão levando ainda a casa como se estivesse em plena atividade. Como se nada tivesse acontecido. Vocês têm ciência que vocês já se desencarnaram? Sim, né? Todos vocês têm essa consciência? Que se desencarnaram? O espelho já começou a me mostrar que houve uma briga de família, houve uma das, talvez seja filha, né, que dá para me entender aqui. E essa pessoa, ela, acho que foi a grande responsável, talvez, por essa tragédia na família, tá? Quem é essa moça que conseguiu fugir, que fugiu de casa? Fugiu, falou. Eu já achei o... É, parece que eu entendi aí falar, deixa pra lá. Vamos contar essa história pra vocês poderem... se perdoar, eu acho que vocês precisam se perdoar para vocês poderem sair daqui. Olha, escutou? Eu vi ali na pia. Na pia. Não, tá mexendo como se tivesse. Na pia. Ah, eu acho que deve ter sido a filha, né? Eu acho que, pela forma que eu vejo aqui, pode ser isso. Filha, tá? Ela fugiu. E esse senhor, ele tirou a vida de alguém por conta disso. Deu uma briga e ele depois acabou tirando a própria vida. E aí começou toda a tragédia na família, né? Então precisam se perdoar, tá? Precisam se perdoar. Eu vi muitas vezes aqui, acho que umas 4, 5 vezes, um senhor dando um tiro na cabeça. Não foi aqui na casa. Pode ter sido para fora ou para longe daqui, mas eu vi isso e dá para ver que houve essa tragédia, você entendeu? Esse senhor, ele matou alguém por conta dessa saída. Então, acho que naquela época as pessoas também não aceitavam muito isso, né? Verdade, né? O Rafa, porque aí começou... Há 50 anos aí, a cabeça era bem diferente, né? E começou essa desavença, tá? Entre duas famílias. Então, existe duas famílias que teve essa desavença, que assim o espelho me mostra. E aí começou toda essa situação. E hoje esses espíritos que acontecem já estão desencarnados e continuam, sabe, vivendo aquilo. É espírito. Nossa Senhora da Paz. O que aconteceu? O que aconteceu? Eu vi eles aqui, ó. Do seu lado? Mais ou menos perto da pia pra lá. Tinham 6, 7 espíritos. Mas tudo com uma cara assim muito feia, muito carrancuda. Esses espíritos que eu vi aqui é da mesma família, tudo? É sim, bem baixinho. Vocês não querem contar essa história? Eles estão bem arredios, né? Não, parou completamente, né? Eu vejo que a comunicação parou. Essa moça que fugiu daqui, ela pode falar comigo? Ela está preparada para falar?
Eu também escutei um moço. E antes eu parece que eu entendi falando que não, que ela não estava preparada. Algum espírito está preparado para responder por ela? Tem sim. Foi por isso que aconteceu essa tragédia realmente? Foi como o espelho me mostrou aqui? Foi por causa dessa moça ter ido embora daqui, fugida com um rapaz? É. Quantos anos tinha essa moça quando isso aconteceu? Os dois fugiu. E qual a idade deles, da moça? Da moça. Ela falou só a moça, era nova, mas não falou a idade. Eu acredito que ela deveria ter uns 13 a 14 anos, no máximo 15, estourando no 15. Pela imagem aí? Pela forma que apareceu pra mim. É mais ou menos isso? Foi. Foi. Passou aqui, ó. Eu posso estar fazendo oração pra vocês? Eles não... Parece que eu escutei vai embora, né? É, tem hora que eles não... Demora e depois não, manda a gente sair. Pensam muito. É. Bom, deixa eu perguntar só... Dá licença. Desculpa, falar. Anderson. Tem alguém que impede vocês de se comunicar com a gente? Eu entendi falar e ele não vai sair. Muito apego, uma casa que precisa de muita oração, né? Na verdade, precisaria de uma boa limpeza, depois fazer uma boa limpeza energética. Isso ajudaria muito no processo, essas coisas prendem, né? É como se cada coisinha... Você viu? Aham. Uhum. Nossa, que pertinho de mim. Atrás de você, agora ali perto da cortina. Caraca! Tá movimentado, pessoal. É como se cada coisa, né, cada detalhezinho, cada coisa tivesse um dono. É muito apego. Atrás aqui da porta, tá mexendo na porta. Opa, deixa eu me virar aqui um pouquinho. Escutei. Parece dar uma pressionada na porta, bem de leve, mas deu para escutar o barulho. Eu escutei de novo. Tem alguém mexendo na porta? A Gina. Quem é Gina? Difícil, né, cara? Tá, eles não querem se comunicar, pessoal. Tá difícil de entender. A gente tem que respeitar também, né? Porque, na verdade, nós estamos, mesmo estando com autorização, a gente acaba invadindo, né, a casa, a moradia deles, aonde a gente tem que ter respeito, né? Então, a gente também tem que respeitar a vontade deles. Tudo é um processo, como eu sempre digo, tá? É um processo espiritual e talvez eles não estejam preparados, né, para isso. Né? Talvez a espiritualidade encaminhou a gente aqui, porque tudo aconteceu assim de uma forma que a gente não esperava. A gente foi ver um outro lugar, né, Rafa? Foi por acaso. Estava chegando aqui, aconteceu aqui, deu certo. Então, assim, talvez a espiritualidade preparou hoje a gente aqui para a gente fazer a primeira oração. Entendeu? E daí por diante a gente pode estar voltando outras vezes, né? Para estar fazendo aí esse processo. Todas as quintas-feiras eu faço um processo de oração à noite, né? Para os lugares que eu vou, para os espíritos, eu marco os lugares e faço um processo de oração. E a gente pode estar voltando aqui, porque existe uma dificuldade muito grande, onde há suicídio, é complicado. E olha, pessoal, uma das coisas que eu vou dizer para vocês, assim, todo esse tempo meu ligado à espiritualidade, o apego, gente, o apego, tá? A falta de perdão, são coisas que prendem aqui.
Tá? E a vida é muito mais do que isso aqui, né? A gente tá aqui para aprender. Então, toma muito cuidado com o apego, com o ódio, com a falta de perdão, porque isso acaba prendendo, né? Amanhã ou depois, talvez, né? Pode ser aí vocês, futuras pessoas que vão estar aí precisando de ajuda, né? Alguém está lá ajudando e auxiliando. Então, toma muito cuidado com isso, porque o apego faz isso, o ódio, o perdão, você não se perdoar e você não perdoar o próximo, né? O outro, tá? Então, é o que eu vejo aqui que falta muito isso. Vamos fazer as orações, vamos deixar as orações aqui e vamos, né? Espero que eles consigam se desprender. Que eles consigam, né, esquecer tudo que foi vivido, que foi uma grande experiência na Terra para eles, e que eles possam agora se entregar ao plano de tratamento espiritual, onde eles vão começar uma outra etapa, né, do outro lado dessa vida. Vamos fazer as orações, Rafa? Vamos lá. Eu vi imagens aqui fortes, entendeu? No espelho, mas eu fui barrado de falar algumas coisas, eu preferi respeitar, como sempre, eu tento ter o máximo de cuidado, né? Com a espiritualidade, com os espíritos, você sabe disso. Uhum. Então tem coisas que eu preferi não falar agora, quem sabe numa outra oportunidade. Eu senti espíritos, né, me pressionando para que eu não falasse. Você viu que na hora da história eles não quiseram contar a história. Uhum. Né? Então, quem sabe na próxima, uma próxima oportunidade, eles liberem você para falar mais. Parece que deixa para lá, né? É. Mas eu vi aqui, gente, olha, eu fiquei até emocionado, viu? Uma família inteirinha aqui, pessoas, né, orientais, estatura média, de várias tipos de idade, né? Nova, pessoa mais velha, né, bem mais velha. Eu vi ali, foi muito rápido, mas deu para mim ver certinho. Eu vi assim fora do espelho. Quando eu bati o olho, eles estavam todos me olhando. E eu vi no espelho que a casa está em movimento, tá? Eu até não me controlei bastante aqui, porque eles estavam andando, né? Mexendo no armário, mexendo lá. Uma senhora tomando conta da cozinha. E aquela imagem muito marcante do cara dando, o senhor dando o tiro aqui. Mas foi isso, a história é essa. Né? Alguém da família, muito nova, fugiu com alguém, algum rapaz, houve, né, morte, e depois eu não sei porquê, que eu prefiro não falar esse pedaço que eu vi aí, que eu fui proibido, tá, de falar, de estar contando, mas a pessoa, o senhor daqui, acabou tirando a vida. Vamos fazer as orações, Rafa? Vamos. Bom, pessoal, tive bastante dificuldade nas orações, me assustei muito aqui, ó, perto dessa peça de roupa aqui. Eu vi um senhor aqui. Verdade, gente, o Anderson assustou bastante, arrepiou. Você está distraído fazendo a oração, né? Eu gostaria de perguntar a vocês que ficaram presos aqui, né, que infelizmente não tiveram aí a oportunidade hoje de estar passando para o plano de tratamento espiritual, quantos espíritos conseguiram? Você conseguiu entender? Não. Teve algum espírito que conseguiu passar para o plano espiritual? Tem de falar só um. Um conseguiu passar? Isso, é. E você pode me dizer o nome dele? Eu entendi antes de falar que um passou, falou um nome, ou falou Osmar. É Osmar que falou? É Osmar que passou? É isso? Ó. Ouviu? Não. Bom, pessoal, né? Esse é o nosso trabalho, é o que a gente, na verdade, não é, nós não escolhemos isso, né? A espiritualidade nos escolheu e nos colocou nesse lugar, né? A espiritualidade colocou a gente para fazer esse trabalho. Muita gente não quer fazer e alguém teria que fazer, né? Então eu deixei para trás todo um caminho espiritual que eu tinha para seguir, né?
Eu poderia ter uma casa de Umbanda, de Candomblé, eu poderia ter sido um pastor, eu poderia ter sido um padre, ou qualquer outra, né, posição que me ligasse aí com a espiritualidade, e eu passei por tantas, como é que eu vou te dizer, por tantos caminhos, né, para me descobrir hoje, né, depois de tantos anos, né, aos 46 anos, não tenho vergonha de falar a minha idade, aos 46 anos eu comecei a descobrir de verdade, né, a minha missão. Então a gente está aqui para fazer, nem sempre a gente vai ter o sucesso, o êxito, né? Claro que a gente chega, quer ver passar, né? Como eu disse para vocês, uma alma vale muito, né? E a gente quer ver essa alma encaminhar. Mas não foi dessa vez, a gente vai voltar, a gente vai interceder aqui, e eu tenho fé que uma hora os demais espíritos, né, essa família, não é uma família pequena, vai conseguir se desprender. Meu muito obrigado, tá? Ficam com Deus. E continua aí acompanhando o canal. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixa aí um joinha para fortalecer, para ajudar o canal, né, a crescer, para a gente poder chegar em outros lugares, para a gente poder caminhar um pouquinho mais longe. Eu agradeço aos membros, né, está aumentando bastante os membros. A gente vai ter o sorteio depois que eu fizer aí, o sorteio, que eu sempre faço todo mês um sorteio para o pessoal. Vai vir o sorteio aí dos membros, né, só para os membros. Tá? Então eu agradeço a vocês aí, e se você já é inscrito também, meu muito obrigado, gratidão por estar acompanhando o nosso trabalho. Pessoal, fica com Deus e até a próxima. Isso aí, galera. Um abraço, até a próxima. Obrigado por acompanhar mais essa investigação com a gente, hein? Eu peço licença para me retirar. Eu agradeço a espiritualidade. Eu agradeço aos espíritos aqui, que vocês entendam que vocês são muito importantes, viu? Isso aí, gente. Até mais.